Abra sua Bíblia no Evangelho de João, no capítulo de número 5, a partir do versículo 1, nós vamos ver Jesus dar movimento a uma vida paralisada. Vamos ver Jesus dar sentido a uma vida que teve sua caminhada interrompida. Nós vamos observar esse texto. Evangelho de João, capítulo de número 5, verso de número 1. Depois disso havia uma festa entre os judeus e Jesus subiu para Jerusalém. Ora, há em Jerusalém, próximo à porta das ovelhas, um tanque chamado em hebreu de Betesda, o qual tem 5 alpendres. Neste jazia grande multidão de enfermos, cego, manco, ressecado, esperando o movimento das águas, porquanto em certo tempo um anjo descia e agitava a água, e todo aquele que primeiro descia, depois que a água era agitada, sarava de qualquer enfermidade que tivesse. Estava ali um homem que há 38 anos se achava enfermo. Jesus, sabendo que estava assim há tanto tempo, disse: queres tornar são? E ele disse: Senhor, ninguém me leva lá, quando eu chego lá, já chegou outro primeiro que eu. Jesus diz: levanta, toma a tua cama e vai para a tua casa. Eu gosto disso. Fala para quem está do seu lado: levanta! Isso. Fala de novo: levanta! Isso. Isso. Fala assim para quem está do seu lado: Deus vai dar movimento à sua vida, aos seus negócios, a sua família em 2016. Toda paralisia é jogada por terra. E o milagre do Senhor se manifesta a seu respeito. Posso ouvir um amém? Amém! Preste atenção em mim. Olha só. Há uma festa entre os judeus. E perto da festa tem um tanque. E perto desse tanque, muita gente com problemas. Dentre eles, um se destaca na história, e é sobre ele que eu quero falar. Um camarada que não anda há 38 anos. O interessante é que tem uma festa e o cara não anda. Ou seja, enquanto tu não anda, tem gente festejando. Não que tenha nada contra você, mas porque a vida dele não está paralisada. E se a sua está, a culpa não é dele. Você está entendendo? É você que decide dar movimento à sua vida. O problema é que às vezes você está tão focado na festinha dos outros que esquece de dar sentido à sua vida. Você já notou que tem gente que está tão preocupado com o que está acontecendo ali? Que esquece de viver as coisas aqui. Você está tão preocupado com a vida da vizinha. Por que ela ri daquele jeito? Que tanta alegria aquela miserável tem. Nem magra ela é. Às vezes nós tomamos tanto conta da vida dos outros. É ou não é? As pessoas tomam tanto conta da sua vida que esquecem de viver a vida deles. O texto disse: havia uma festa entre os judeus. E o cara é paralítico. E tem gente lá na festinha, dançando. Pô, que festinha maneira. E ele não pode dançar. O paralítico, coitado do paralítico. 38 anos. Gente, 38 anos de paralisia. Já era para ele estar convencido de que não dá para andar, né, gente? Porque são 38 anos sem andar. É só ele olhar para as pernas dele que ele vai ver.
É. Gente, trufiou, hein? Nossa, cadê a musculatura, gente? Nossa. Perdeu tudo. Todas as vezes que ele olhava para baixo, uma mensagem era emitida pelos seus olhos. Qual é? Tu nunca mais anda. Isso. Isso é o que os olhos dele diziam. Mas eu gosto desse cara. Porque qualquer outra pessoa estava onde? Dentro de casa, olhando para a parede, assistindo Faustão, falando, gente, por que aconteceu comigo essa paralisia? Pôs tanta gente para ficar paralítico. Por que justamente, pelo amor de Deus, não joga sua carga nas costas dos outros? Para. Por quê? Porque não sei, meu filho, não sei. Por que sua vida está assim? Por que seu casamento está desse jeito? Por que sua mulher é ruim assim desse jeito? Por que seu marido é esse cavalo, seus filhos? É esse alien, é ou não é verdade? Sua sogra é essa naja, é ou não é verdade? Sei lá, eu também não tenho todas as respostas. Eu só quero que você entenda que eu não estou falando de uma paralisia física, não. Eu estou falando de uma paralisia muito maior. É ou não é? E esse camarada está lá. E ele poderia olhar e falar, nunca mais eu ando. Mas ele não pensa assim. Porque se ele pensasse assim, ele não estava onde está. Lá no tanque, no meio dos outros. É ou não é? Se ele pensasse assim, ele falava, quer saber da cor, não quero mais ver ninguém. Síndrome do pânico. Sabe, estou assim, estressado. Quero ver que ninguém explode coração, acabou minha vida, desgraçou tudo. Você gosta disso, né? Lamúria. Isso é bom, gente. Leva você para, né, o fundo. Eu não, eu vejo esse cara falando com os amigos dele. Amanheceu, hein, gente? Me leva lá pro poço. Me põe lá que eu vou ficar olhando. Todo dia alguém ia lá, estacionava aí de manhã. A marca falava, fica aí, de tarde a gente vem buscar você. Eu não, e ele está lá. Porque ele acreditava que um dia algo iria. É isso aí. Você ainda acredita que algo vai acontecer a seu favor? Amém. Você acredita que pode ser hoje? Amém. Então tá jóia, você está no lugar certo, ainda que você esteja aí fora. Isso. Olha só. Está ele lá. Todo dia. Todo dia. Deixa de manhã, apanha de tarde. E aí, querido, como é que foi? Falei, foi assim. Uns caras curados aí. A água chacoalhou. Porque tinha uma lenda, uma história, que a água chacoalhava assim de doente. O tanque de Bethesda era mais ou menos como o SUS, o Sistema Único de Saúde. Muita gente doente, um curado de cada vez, ninguém sabe se é certo. Todo mundo olhando. E uma hora alguém falava assim, sacudiu a água, todo mundo pulava. Entende? Todo mundo pulava. E ficava um olhando para o outro. Curou! E o pessoal falou, foi ele ali, foi ele. Foi ele, tá, vai embora, quer ver que vai embora, vai embora. E aí passava por onde? Provavelmente perto do cara da cama. Curei hoje, hein? Curei lá, mano. Tchau. Valeu, isso aí. Uma hora chega a sua vez. Falou, mas tem muita gente lá, tem que esperar aí. Sabe o que é pior que não ficar curado? Ver os outros ficar. Não, porque dá ou não dá raiva? Pior que não ter, ver os outros tendo. É ou não é? Ou será que é só eu que tem isso? Você acredita que esse dia eu fui no lugar? O cara me deu um negócio e deu um negócio pro cara que estava comigo. Você sabe que eu fiquei com tanta raiva do cara ter ganho, que eu queria ter ganho os dois? Pastor, não posso mentir, estou falando, né, senhor? O senhor estava lá, só viu que eu fiquei... Depois eu fiquei com tanta vergonha, falei, Senhor, que egoísmo.
Mas o senhor sabe que eu queria os dois mesmo. Não, não adianta que o senhor não possa enganar. Olha só. O camarada está indo embora, mas ele não. No dia seguinte, onde é que ele está? Lá, porque Deus gosta de gente perseverante. Se você desiste à toa, você não vai alcançar. Porque Deus já sabe que você vai desistir. Deus falou, ele vai desistir mesmo. Agora, olha só. Deus olha para você e fala, isso aí não desiste não, filho. Ó, vai estar aqui amanhã, depois da manhã, e depois da manhã, mês que vem, ano que vem, ele vai estar aqui, vai estar aqui. Até a hora de eu voltar. Então dá logo ele, isso aí. Antecipa o prêmio, é na verdade. Agora, se você desiste, desanime, nossa. Não, o cara está lá, está lá, está lá. E assim de gente, passava por ele e vê ele deitado lá, ninguém faz nada por ele. Olhando, olha o cara deitado aí. O que está fazendo aí? Não vai chegar lá não. Está assim de gente lá, ó, fila, como é que está lá? E gente que anda, pelo menos, né? Quando alguém fala, chacoaiô. Até que ele chega lá, já chegou outro primeiro. Aliás, ele não podia errar. Porque se ele cai dentro d'água e não é o primeiro, o cara morre afogado. É uma verdade. Ele, não, na dúvida, é melhor não ir. É uma verdade. Porque sempre pode piorar. E se você acha que ele era o pior, não era. Tinha o cego. Que ele, pelo menos, podia ver a hora que era água agitada. E o cego? É ou não é? Tinha que ficar dentro d'água. Aí, sabe, não é curado da cegueira, ainda pega pneumonia. A situação está difícil, tem mosquito com 3 doenças. Gente, o bagulho está doido, o droga. Deixa esse troço quieto, que eu fico doido. Tem hora que eu morro de rir da vida. E ele está lá, mas com desejo que não morre no seu coração. É o desejo de ver a sua vitória chegar. Jó disse, aquele que há de vir virá e não, Deus vai agir a meu respeito, Deus vai agir a seu respeito, o meu Redentor, e Ele vai se manifestar a meu respeito. Você tem que ter certeza disso. Esse homem, apesar de 38 anos, quanto tempo você está nessa luta? 6 meses. 6 meses. Olha só. Você quer desanimar. Seu casamento, você olha para o seu marido. Esse dia foi o maior barato. Um cara falou comigo assim, pastor, meu casamento acabou. Eu falei, não acabou, rapaz. Ele falou, acabou. Eu falei, não acabou. Ele falou, acabou. Eu falei, não acabou. Ele falou, acabou. Eu falei, acabou. Ele falou, não acabou. Ele falou, o senhor não pode falar que acabou. Eu posso desanimar, mas o senhor trabalha com família, o senhor não fala isso, porque o meu casamento tem jeito. Olha só, você não pode desanimar. Esse é o ano da sua vitória, querido. 2016 é o seu ano. Você vai viver o fantástico. Vai ser o melhor ano da sua? Sim. Isso aí, querido. O exemplo desse camarada está na sua vida. Está ele lá. O pessoal passando, olhando para ele. Alguém ajuda? Alguém ajuda? Porque a maioria das pessoas não vão te ajudar, não. Aliás, 85% das pessoas que escutam o seu lamento fica com pena. E as outras 15% só ouviu porque estava curiosa. Ou seja, ninguém vai fazer? Então não adianta ficar falando. Vai lá e fala com quem resolve. Entra na administração e fala com o Eterno. Senhor, vim aqui falar com o Senhor umas coisas que o Senhor já sabe em nome de Jesus. E vou falar com o Senhor, porque não adianta falar com ninguém, porque ninguém resolve. Então eu vim direto aqui. Eu não é? Pra quê? Meu querido. Olha só. Ele está lá. Determinado a alcançar. O dia está passando. Eu imagino o dia que está chovendo. E aí está lá na chuva. Olhando nos outros. Chacoalhou a água. Curou. Quem foi? Foi aquele lá, né? Poxa. Curou.
e a hora que dá vontade dele ir no banheiro. Era desconfortável estar ali, mas ele estava olhando no tanque. Todo mundo olhando para o tanque. O tanque. Já caiu, todo mundo pulava. Um belo dia, quem é que vem dando um rolezinho perto do tanque? Jesus, com a patotinha dele. Jesus vem só no rolé. Dá licença, eu imagino assim. Os outros filhos. Os religiosos morrem. Eles morrem quando eu falo assim. Que é isso, pastor? Você não pode falar assim, não. Isso é uma heresia. Ah, por quê? Porque você acha que Jesus ia chegar assim, ó. Que é que não inventaram o carro nessa época? Celular. Avião. Ele fazia assim? Ah, tranquilão. E aí, Pedro, tranquilo? Cadê o Judas? Judas tá aí na área, deixa o Judas. É verdade. Judas é parceiro, é. Dá licença de eu imaginar Deus assim. Entende? Se você acha que ele é um velhinho barbudo, doido para levar você pro inferno. Eu não, eu acho que Deus é alguém bem-humorado que está interessado em tirar você do inferno e colocar você no reino que Ele tem preparado. Esse é o meu jeito. Não estou dizendo, presta atenção, não estou dizendo que é o certo, estou dizendo que é o meu. Você está entendendo? É o meu. Tem gente que acha que é do outro jeito, e eu não sei nem se o dele está certo, se o meu, estou falando que é o meu. Eu olho, leio a Bíblia assim, me divirto conversando com Deus. Então eu imagino Jesus chegando no tanque para a festinha, gostava de festa, gente. Comia, que é uma beleza. Chefe dos crentes não vai comer. Eu não é? Chefe dos crentes. Se não come, não é chefe dos crentes. Eu não. Lá vem ele. Lá vem ele. O cara com a vida paralisada, lascado, 38 anos, ninguém faz nada por ele, ninguém presta atenção nele. Jesus é um camarada importante, é popstar, seu discípulo, faz a segurança, porque a turma queria tirar um selfie. Eu, na verdade, e ele está lá bonito na fotografia. Quando de repente Jesus olha para aquele indivíduo que ninguém está interessado nele. Pergunta para quem está do seu lado assim, ninguém está interessado em você? Você tinha que ver a cara do marido falando com a esposa. Ô Jesus, isso aqui está parecendo até stand-up. Olha só. Ele é importante sim. Às vezes você acha que Deus é grande demais para prestar atenção em você? É. É ou não é? Às vezes você acha que você não merece que Ele preste atenção em você? Merece mesmo não. Mas deixa eu te dar uma notícia. Ele é grande demais para pensar em você, mas pensa. Ele pensa a ponto de dizer que seu nome está escrito na palma da mão dele. Você acha que você e eu somos pequenos demais? Somos, mas mesmo sendo pequeno, Ele se importa conosco. Então você tem razão de pensar assim, mas Ele faz. Ele para tudo e olha para o paralítico. Deve ter olhado e falou, gente, o que esse rapaz está fazendo aí? O tanque está longe, ele não chega lá não. Ele deve ter perguntado, né? Quanto tempo ele está assim? Alguém deve ter falado, o senhor nasceu, ele já estava. Esse homem não anda tempo pra caramba. É muito tempo, Jesus. Aí Jesus vai lá,
Olha só! Se aproximou do moço e falou: tá a fim de ficar curado? Pergunta difícil de responder. Ou queres ficar são? Aí o moço, eu imagino ele olhando para Jesus. Se é o seu Lunga, você conhece o seu Lunga? O seu Lunga é o cara do tolerância zero. É ou não é? Seu Lunga é aquele que foi comprar veneno para rato e chegou na loja e falou: queria veneno para rato. O vendedor disse: o senhor vai levar? Ele disse: não, vou trazer o rato para comer aqui. Olha só, Jesus olha e diz assim: queres ficar são? O cara quer ficar são? Sim ou não? Sim. Que se não quisesse, não estava? O que é que Jesus quer com essa pergunta que parece absurda? Quer dizer: querido, ninguém nunca prestou atenção em você, você está olhando para aquele tanque, eu vou fazer a pergunta mais importante da sua vida e vou te mostrar que não é ninguém e nem aquele tanque, mas eu posso mudar a história da sua vida. É só isso. Por isso ele faz uma pergunta tão óbvia, porque ele atrai a atenção para ele. Chega perto do paralítico e diz: você está afim de ficar curado? Qual era a resposta? Qual era a resposta? Mas tem algo pior do que não andar: a indiferença dos outros. Ao invés de dizer sim, ele falou: o senhor está falando comigo, né? Pois é, ninguém me leva lá não, moço. Quando eu chego lá, já chega outro primeiro que eu. Ninguém faz nada por mim. Note, querido, que isso dói mais nele do que a paralisia, a indiferença dos outros. É você com problema e seus familiares dormindo. O sono do justo. E ninguém está nem aí porque você está vivendo. Senhora que tem filho, cadê esses meninos agora na festa de final de ano? Tudo com a agenda lotada. Ninguém foi visitar a senhora. Nossa, que dor. Não ri não. Ri não que machuca mais. Querida, a indiferença dos outros dói demais, não dói? E é isso que ele está: ô Jesus, ele nem sabe quem é Jesus. Ele falou: que dor, ninguém faz nada por mim. Eu imagino Jesus olhando: levanta-te! Ele deve ter falado: levanta-te. Ele falou com quem? Levanta-te. Mandou alguém levantar aí, hein, gente? Quem foi? Levanta. Ele não consegue. Jesus estende a sua para levantar. Querido, tem gente aí que está precisando só de uma forcinha. Levanta essa mãozinha. Hoje, sabe que as pessoas mais querem atenção. Quando a gente fala que você pode ajudar alguém, você pode ser útil no reino de Deus, você pensa: não tem dinheiro para ajudar ninguém, estou precisando de ajuda. O que o povo mais está precisando não é de dinheiro não, é de atenção, de respeito, de carinho. É ou não é? As pessoas me procuram, não pede dinheiro não, pastor, eu queria falar. Fala. Aí eu sento: pastor, eu queria falar, queria conselho. Às vezes queria conselho, mas não me deixa falar. Queria um conselho do senhor. Claro, fala. Eu falo: peraí que eu vou dar um conselho. Não, peraí, pastor, que senão eu vou esquecer do negócio. Aí ela fala, não, peraí que eu vou falar. Não, pastor, peraí. No final já me aborreci também, falo: agora eu também não vou falar mais nada.
Aí quando a conversa acaba, sabe o que a pessoa fala? Nossa, pastor, estou tão bem. O senhor é um homem tão sábio. Eu falo, sou? Nossa, pastor, bem que as pessoas gostam de conversar com o senhor. Eu falo, querido, isso aqui não foi diálogo, isso foi monólogo, eu não falei nada. Eu só escutei. E ela sai feliz da vida. Sabe? Só porque quer ser ouvido. É o que esse moço está reclamando. Ninguém faz nada por mim. Querido, se ninguém fez ou faz nada por você, esse não é o problema. O problema é que você tem que tirar o foco de quem não faz e botar o foco em quem faz, porque Deus está interessado em fazer grandes coisas a seu respeito. Deus está interessado em mudar a história da sua, de dar movimento a ela. Jesus diz, levanta-te, estendeu a mãozinha e botou o cara de pé e disse assim, toma a tua cama e vai para casa. Pensa ele, botando aquela cama nas costas, andando com a cama. Vai ele. A última coisa que ele gostaria de ver na vida, o que que era? A cama. Jesus manda ele levar para casa. Levanta e leva para sua casa. Por quê? Porque Jesus está dizendo, aí querido, o dia que tu correr, virar cambaiota, vencer o Usain Bolt, é uma verdade, e virar o cara, dá uma olhada para a cama, e você lembrar, vai lembrar quem você era, onde você estava, você não era ninguém, você é o resto do resto do resto. Eu entrei na sua vida quando ninguém queria nada contigo, e quem deu sentido à sua vida foi... Tem gente que quando recebe a bênção esquece de levar a cama. E empina o nariz. Sim, de gente que tem que carregar a cama, meu filho. Às vezes as pessoas falam, pastor, o senhor é o cara. Eu falo, não, o cara é o Roberto Carlos. Eu sou o pastor. E é engraçado que eles nem têm como me classificar. Tem gente que me encontra, esses dias o cara me encontrou, ele ficou tão feliz, não sabia o que falar, ele falou, o senhor é aquele pastor sacana? Aí eu falei, não filho, pera aí. Não é esse não, não é esse não. Esse aí é outro. Mas eu acho, gente, eu fico encantado, sabe, com a ótica das pessoas a meu respeito. Porque elas me escutam e falam assim, quem é esse cara? Pastor. Gente, o mundo está perdido. Tem pastor assim, esses dias, só porque eu gosto de ver o impacto, eu botei uma camisa do Batman e saí na rua, o visual. E eu assim, ó. Gotham City se sentindo segura. Porque pastor não pode usar camisa de super-herói, não pode usar óculos escuros, não pode usar bermuda, não pode a praia. O que o pastor tem que fugir é do pecador. Você está entendendo? Que todo mundo tem que fugir. É só isso, essa religiosidade que anda matando. Olha só, pega a sua cama, meu filho. Fica de olho. Porque foi Jesus que mudou a história da sua vida. E se não mudou, vai mudar. Amém? E o cara foi embora com a cama nas costas. Aí fico pensando eu. Chegou os caras para buscar ele de tarde. E nós deixamos ele onde, hein? Não era aqui que a gente deixa? Ah, vamos perguntar, ué. É, viu o cara aqui? Fique deitado aqui. Alguém falou assim. Levantou, tomou a cama e foi embora. Os caras devem ter falado, não, nem esse não. Nem esse não, rapaz. Esse não, esse não.
É um que a gente deixa aqui todo dia, estacionado aqui. Alguém falou, pois é. Chegou um camarada aí e falou, levanta-te! E ele fez o quê? Levantou. Mas ele não levanta! Enganou vocês. Ele levantou hoje, pegou a cama. Deixa eu falar uma coisa para você. Você pode ter chegado aqui trazido por um problema, mas quando você chegou aqui, Jesus mudou a sua história. E se você chegou trazido por uma maca, você vai sair daqui levando a sua vitória. Lá vai ele, com a cama. E os caras devem ter ido atrás. Vamos lá, mano. Como é que esse cara levanta e pega? Gente, 38 anos assim, carregando ele, pelo amor de Deus. Vamos lá ver isso. E lá vai ele com a cama, feliz da vida. Só que ele encontra uns religiosinhos. E religioso não gosta de milagre. Religioso quer explicação. Quer satisfação. Meu filho, se Deus está fazendo, que se dane. Faz do jeito que quer, na hora que quer, e não precisa dar satisfação. Entende? Você não guarda o que Deus está fazendo na vida do outro? Nossa. Nossa. Esse dia alguém falou comigo, pastor, não concordo com o seu ministério. Aí eu respiro fundo, que sou um cara muito educado, e falei, tu não és o primeiro, não serás o último. Mas onde já se viu o pessoal se converter rindo? E o senhor fala um montão de palhaçada. Eu falei, cara, eu já tentei falar sério. Eu não consigo. Quando eu vejo, eu já estou falando piada, história engraçada. Porque comigo, minha esposa atropelou um cara. Da Oi. O cara entrou lá na frente. Ela falou que entrou na frente. Foi ela que falou. Eu vou acreditar. Conclusão. Você ligou para meu filho. Eu estava no sítio. Socorreram o cara. Estão subindo. Para ir para o médico. O cara falou que era cristão. Ela falou também que era. O cara falou, ah, então, tal. Tá. Não sei o quê, ela falou, você deve conhecer meu marido. Ele falou, quem é? Pastor Cláudio Duarte. Pastor Cláudio Duarte? É, a senhora é mulher do pastor Cláudio? Eu falei, sou. Então, cheguei em casa, tomei um banho, fui descansar do sítio. Minha mulher chega. Amor, eu falei, oi, chega aqui na sala. Cheguei lá. Ela e o cara. Com o outro cara. Pastor! Como Deus faz as coisas, né? Que bênção! Falei, como bênção? Sua mulher me atropelou! Aí eu vim aqui tirar uma foto com o senhor! Pô, e tu não quer que eu seja bem-humorado? Passei mal no restaurante, estava infartando. Pedi o dono do restaurante para me socorrer. Estava com minha esposa, eu fiquei preocupado com ela de dirigir, eu naquela situação, braço formigando, língua adormecendo. Falei, estão chamando a minha senha. Vamos embora, chamei o dono do hospital, do restaurante, da churrascaria, me levou. Chegou lá, me deixou lá, botando pulseirinha em mim aqui, fiquei lá para fazer uma triagem. Fica lá. Mandaram eu entrar no consultório. Chegou minha vez, entrei, o cara nem olhou, falou, senta. Sentei, e aí está lá de cabeça baixa, eu acho que finalizando o prontuário do outro paciente. De repente ele fez assim, ó. Pegou o telefone e falou assim, vem ver quem está aqui. Nisso começou a entrar a enfermeira. Pastor Cláudio, o senhor aqui? Falei, eu estou morrendo. O senhor é muito engraçado, pastor. Falei, não. O
Eu tô morrendo. Eu tô morrendo. O médico falou assim: pastor, o senhor não morre não, o senhor tem promessa. Falei, querido, tu é mais crente do que eu. Tirei umas 15 fotos. Eu tô falando pra você, eu saí do consultório bonzinho, de tão invocado que eu fiquei. Falei, que palhaçada. Minha mulher falou, o que que foi? Eu vim nesse troço aqui pra tirar a foto. Mas ia dormir, eu falei, já tá tudo bonzinho, não tem nada. Querido, deixa eu falar uma coisa pra você. Aproveite a festa que Deus preparou para você viver. Se os outros vão gostar, se não vão gostar, se estão satisfeitos, se não estão, isso não é problema teu. O cara está lá com a cama. Quando de repente os caras falaram, uou! Vou dar cama. Hoje é sábado. Pode carregar a cama não. Aí foi lá com a cama, filho, como é que é? Falei, não pode carregar a cama, isso é uma infração gravíssima. Isso dá ponto na carteira de pedestre. Carregar a cama num dia de sábado. E aí falou, eu estava lá assim, 38 anos, lascado lá na beira do tanque. Aí um cara falou assim, levanta-te. Eu achei que nem era comigo, estendeu a mão, me botou de pé e falou, toma tua cama e vaza. Aí falou, o cara mandou você carregar a cama? Ele falou, mandou. O cara que me fez, ó. Ah, mas não pode curar hoje não, é. Hoje é sábado. Ah, você quer que eu volte lá? Para ficar paralítico de novo. Muito interessante isso. Ele disse, querido, o cara que me fez andar mandou eu carregar a cama. Ninguém nunca fez nada por mim. Quem mandou eu carregar essa cama foi o camarada que mudou a história da minha vida. Então eu não quero saber da leizinha do Moisés, eu não quero saber de nada. Vocês vão se lascar que eu vou carregar essa cama. Porque às vezes você está tão preocupado em dar satisfação aos outros que não fizeram nada por sua vida. Às vezes você está tão preocupado a ter uma boa imagem com aquela amiguinha sua da faculdade. O que ela fez pela sua vida? O que seus amigos que te oferecem uma manguaça fazem por você? Você quer agradar eles, não quer? Será que não é melhor agradar aquele que pode dar sentido e movimento à sua vida? O cara foi embora com a cama. E aí, querido, permita-se, ou permita-me, imaginar ele chegando em casa. Gente! Alguém falou, o pessoal está trazendo a cama. De repente entra ele com a cama. O pessoal falou. Já secou? Caiu no tanque. O pessoal deve ter pensado que foi o tanque. Tanque cura mesmo, hein? Ele deve ter falado, sabe de nada, inocente. Estava lá assim, como outro dia qualquer. Aproximou um homem, falou, tá afim de ficar são. Eu falei, ninguém faz nada por mim. Ele falou, é hoje, menino. É hoje. Levanta-te, estendeu a mão, me botou de pé, mandou carregar essa cama e trazer para casa. Olha só como é que eu estou bom. Perguntaram aí assim, quem mandou você carregar a cama? Ele falou, nem sei. Fiquei tão emocionado que apanhei. Rapei fora correndo. Não sei quem foi não. Vai para o templo para adorar. Lá no templo, quem é que vai lá? Jesus. Falou, ô querido. Ele falou... Ó.
Estou botando para quebrar. Jesus falou: o santo varão, você não vacila, não, para não acontecer coisa pior. Ele deve ter falado: pior que 38 anos sem andar. Jesus falou: a eternidade com o chifrudo, o único chifrudo que não tem mulher. O Satanás perto, por isso que ele quer atrapalhar seu casamento, mandar você brigar com a sua mulher porque ele não tem a mulher dele. Aí fala: briga com a sua, só para você largar ela e ficar igual ele, separado. Ele nem é separado, solteiro. Aliás, igual muita gente. Quando mandar você levantar o solteiro, levanta, filho, porque quem não é visto não é lembrado. É ou não é? Mas para mim já terminar, que a hora já avançou. Olha só, deixa eu falar uma coisa para você. Será que você não está precisando dar um up aí? A visão talvez seja desanimadora, mas você tem sido valente, tem lutado, ficou numa fila danada para estar aqui dentro. Não é porque eu sou bonito, é? Ainda que, modéstia à parte, um gato, é ou não é verdade? Meau. Não, querida, você veio aqui porque você sabe que tem um Deus agindo neste lugar. Você sabe que tem um Deus que pode fazer algo por você. Apesar de todas as dificuldades e talvez de tanto tempo que você está vivendo essa situação, Ele pode fazer algo a seu respeito. Ainda que as pessoas não prestem atenção na sua dor, ainda que ninguém veja o que você está, ou não se importe com o que você está vivendo, aqui tem alguém que no final deste culto pode ir embora com você. Eu não posso, o pastor Mirko não pode, mas o Espírito Santo pode. Então, o que eu quero deixar dessa mensagem é: persevere, não desista. E vocês foram capazes de fazer isso. Então eu quero ministrar uma palavra profética sobre a sua vida. E eu queria que você ficasse de pé neste momento. Feche seus olhos. Feche os seus olhos. A sua vida, os seus negócios, a sua família, a sua saúde, o seu ministério, tudo aquilo que você colocar a mão será abençoado. As pessoas não vão entender, as pessoas vão questionar, as pessoas vão avaliar e vão chegar à conclusão que você não merece, que não deveria ser feito, mas Deus fez, Deus agiu, Deus manifestou. E o agir de Deus não depende do concordar das outras pessoas. Os milagres de Deus independem dos prognósticos econômicos, sociais. Deus entra com providência a seu respeito nesta noite, para fazer a sua vida andar, para dar sentido, movimento. Uma bênção que você vai levar para casa, em nome de Jesus. Mas preste atenção, no segundo encontro, Jesus não vai para levar a cura, para levar a bênção, para estender a mão. No segundo encontro, Jesus vai para revelar a face, para falar da salvação. Porque o Deus que te estende a mão
te estende a mão para te mostrar a face dele, para mostrar que com a mão ele te dará as bênçãos, mas que através do sangue de seu filho ele te dará a salvação. E nesta noite você pode tomar essa decisão. Jesus está te perguntando: queres ficar são? Queres mudar sua história? Tome uma posição hoje, você que está afastado dos caminhos do Senhor, você que está longe dos caminhos do Senhor, você que nunca tomou essa decisão, hoje você pode. Apesar de olhar para a sua situação e achar que ela não tem jeito, apesar das pessoas acharem que não tem jeito, Jesus cruzou o seu caminho nesta noite para mudar a sua história. Você não está aqui por acaso. Você não ficou aqui dentro ou lá fora esse tempo todo. Havia um plano de Deus para a sua vida. Por isso eu quero te perguntar: você não quer hoje receber Jesus como Senhor e Salvador? Você não quer hoje voltar para os caminhos do Senhor? Se você deseja fazer isso, levante sua mão onde você está e eu quero orar por você. Sei que quer tomar essa decisão. Isso. E eu vou fazer a mesma coisa que fiz no primeiro culto, porque a igreja precisa ver o que Deus está fazendo. Saia do seu lugar e vem aqui. Eu quero tocar em você. Você que está tomando essa decisão, vem cá, suba por ali, por aqui. Vamos dar um jeitinho, igual demos no primeiro culto. Já já vai terminar. Isso, vem para cá. Isso, saia do seu lugar. Se essa é sua noite, vem para cá. Ah, pastor, ele está muito apertado. Não, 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 vem para cá. Vem aqui, e aqui em cima. Traga suas coisas se você está sozinho. Se está acompanhado, deixe com alguém. Pode vir para cá. Vem para cá aqui, ó. Eu quero aqui, ó. Bem lá no cantinho, porque está vindo muita gente. Muita gente. Isso. Vem para cá. Isso. Vem para cá. Isso. Ele vai dar movimento à sua vida. Amém? Hoje você vai para casa de maneira diferente. Sua história muda aqui. Muda agora. Amém? 2016 vai ser o melhor ano da tua vida. Você vai ver o sobrenatural de Deus agindo a seu respeito. Amém? Pode vir para cá, pode vir. Ainda dá tempo para você. Isso, se Deus está te tocando, essa é uma igreja séria. Ninguém quer te constranger. Mas se essa é sua noite, você que está aí fora, ó, é sua noite. Vem para cá, querido. Vem para cá. E se essa é sua noite, vem para cá. Isso. Isto. Vem para cá. Isto. Amém? Glória a Deus. Pode vir. Se tiver gente vindo, eu vou esperar. E aí, rapaz? Tranquilo? Isso. Deus abençoe. Tem mais alguém? Faz assim, eu te espero. Isso. Pode vir, querido. Sua alma vale mais que o mundo inteiro. Pode vir, querido. Tem mais alguém? Faça assim. E eu te espero. Tem gente vindo aí? Pode vir, meu irmão. Essa turma estava lá fora? Isso, pode vir. Pode vir para cá. Isso. Deixa eu te falar uma coisa. Tivemos o mesmo número, ou praticamente, né, o mesmo, talvez mais um pouco ou menos, no primeiro culto. Porque Deus quer mostrar ao todo mais ou menos 200 pessoas, 220 pessoas ao todo. Deixa eu falar uma coisa para você. Deus está mostrando a você que esse ano é um ano de coisas grandes. Não é só na igreja não, é na tua vida também. Amém? Como é que é seu nome, campeão? Tiago. Quando você levantou hoje de manhã, botou seus pés no chão pela primeira vez,
Você imaginou que você estaria aqui agora tomando essa decisão? Não, não imaginou? Você também não, né? Sabe por quê? Porque não foi você que escolheu Jesus. Glória a Deus. Foi Jesus que escolheu você. Hoje de manhã, quando você levantou, Ele já planejou encontrar com você aqui. Ele já tinha marcado um encontro contigo, mesmo sem você saber. Amém? Ele já tinha arquitetado tudo. Esse momento. Foi Ele que trouxe você aqui. Foi Ele que fez você vencer o desejo de ir embora. Vencer a irritação de estar no sol. Você não está aqui porque planejou. Você está aqui porque o Senhor planejou este momento. E quando você for embora, eu não vou com você, mas Ele vai. Amém? Sua história muda hoje. Sua história muda aqui. Sua história muda agora. A igreja pode aplaudir o Senhor? Pastor, o primeiro grupo eu orei. Mais forte! Mais forte! Levanta as tuas duas mãos para cá. Levanta as tuas duas mãos para cá, bem alto, toda a igreja. Isso, levanta as mãos para cá, levanta as mãos para cá, ninguém se movimente. Digam assim comigo, vocês que estão aqui. Se você, diga assim, se com sua boca declarar que Jesus Cristo é o Senhor e crer em seu coração que Deus o ressuscitou entre os mortos, você será salvo. Levante as mãos, igreja. Nós abençoamos vocês e declaramos vocês guardados, fortalecidos no melhor tempo da história de vocês. Essa igreja, eu me comprometo a abraçar vocês, a ajudar vocês, a estar com vocês e a levar vocês para os braços de Jesus todos os dias da vida de vocês. Não se esqueçam disso. Nós nos colocamos à disposição de vocês e agora, para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nós declaramos vocês salvos, lavados, remidos em nome de Jesus. Quem concorda, diga amém. Abre as mãos assim, igreja. Permaneçam aqui todos vocês. Vocês vão receber uma lembrança nossa e a gente quer anotar o nome de vocês. 2 minutos, tá bom? Mas todos, abram as mãos assim. Abre as mãos, abre as mãos. No poderoso nome daquele que é grande, que é maravilhoso, mas que olha para nós e tem o desejo de nos de ver a gente vencer as paralisias da vida. Abre a mão. Eu declaro que toda paralisia caiu por terra hoje na autoridade do nome de Jesus. E eu oro agora, abre as mãos, Pai amado e Pai querido. O Senhor ama o seu povo, Tu amas a Tua igreja. O Senhor amou aquele homem que nem nome tinha. Ele era o homem que estava ao lado do tanque há 38 anos. Ninguém via, muita gente pisou em cima dele para alcançar o milagre. Muita gente, ninguém ajudou aquele homem. Mas o Senhor é maravilhoso e ajudou. Estende as Tuas mãos agora, Senhor. E libera um milagre, libera um toque de restauração, libera uma vitória. E que esses 361 dias que faltam para acabar esse ano, seja um ano de muita vitória e de muita graça. E eu declaro uma palavra agora: vai ser o melhor ano da história da sua vida. Vai ser o melhor tempo da história da sua vida. Abra as mãos assim, que a tua família seja alcançada, que o teu marido seja alcançado, que os teus filhos sejam alcançados, que a tua mãe seja alcançada, que o teu pai seja alcançado, e que a bênção do Senhor repouse sobre a tua vida. E agora, com as mãos abertas assim, levante as mãos, fecha os teus olhinhos, faz a tua oração. Fala com Deus agora, fala com Deus, fala com o Senhor Jesus. Ele está ouvindo você, Ele está passando perto do teu tanque agora. Ele está passando perto do teu tanque agora. Tanta gente passou na sua frente, mas chegou a sua vez.
Muita gente pulou primeiro, mas chegou a sua vez. Fala com Ele e eu libero essa palavra. Que seja um final de semana cheio da presença do Senhor Deus. Que seja uma semana de milagres, de um mover de águas do Senhor sobre você. E que os grandes milagres dEle aconteçam para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E agora, povo de Deus, que o grande amor de Deus o Pai, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a doce comunhão e consolação do Espírito Santo, seja com todo o povo hoje e sempre, e todos digam... Amém.